Do cartão de verdade. Quem vai comer pizza aqui participar? Passando as pizzas. Olá. Mano, passando. Ô, Pacu, a pizza é de castigo. Vai vermelho, vai da bunda mesmo. O guarda é recheado de bosta. Quatro, beijo. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pedir todas as pizzas agora. Na hora que o cara chegar lá, a gente vai fazer o dato do cartão. Demorou? Demorou! Paga! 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 Bom, rapaziadinha, antes de começar esse videozão pra vocês, quero apresentar, mano, a nova plataforma onde eu tô, mano, fazendo algumas apostas, e se chama OneWin. É isso mesmo, rapaziada, eu vou explicar tudinho pra vocês. E, mano, vem comigo, porque comigo não tem erro, tá ligado, né? Primeiro de tudo, você vai entrar na OneWin e já fazer o seu cadastro. Mano, é bem rapidinho, você vai ali na parte de cima. Bom, depois que já fez o seu cadastro, rapaziada, você vai colocar o seu dinheiro na plataforma. Você vai vir aqui em cima, em depósito, nessa parte superior direita da tela aqui em cima. E é o seguinte, tem várias formas de você fazer o depósito. Lembrando que a forma Pix cai na hora e você já consegue fazer suas apostas na hora, já começa a jogar, começa a se divertir e fazer sua grana, tá ligado? Bom, depois que o dinheiro cai na sua conta, chegou a melhor parte, que é jogar, né, rapaziada? Ó, você vai descer aqui, você vai procurar o LuckJet, ó, tá bem nesse cantinho aqui, clica nele. Você entrando nele, tem como você apostar duas vezes, rapaziada. Isso que é o mais da hora, tá ligado? Às vezes você quer já ganhar bastante dinheiro logo de uma vez, mano, já dá pra apostar de duas vezes. Eu já vou colocar na minha primeira aposta aqui, 10ão. E depois eu vou colocar aqui, ó, 15ão. E agora, mano, vamos começar o jogo. Vamos começar subindo, subindo, subindo. Vai, vai. Deu, deu, tirei, tirei. É isso aí, rapaziada, já tiramos nosso lucro já. Então logo já na minha primeira aposta eu ganhei 21,30. E na minha segunda aposta eu ganhei 35,40. Agora chegou a melhor parte, né, rapaziada, que é retirar todo o nosso lucro. Eu vou mostrar pra vocês como que faz isso, pra vocês não ficar com nenhuma dúvida. Ó, você vai clicar aqui em cima nesse playerzinho parecendo um bonequinho. Clicou ali, ó. Aí você vai clicar ali, ó, em retirar. Já vai escolher a melhor forma pra você retirar o seu dinheiro. Ó, aí você já vai colocar o seu valor, você já vai colocar os seus dados pessoais também. Já vou colocar minha senha pra confirmar que sou eu que tô retirando meu dinheiro. E aqui, ó, prontinho, rapaziada. Já vai cair na minha conta em menos de 5 minutinhos. Então é isso, gente. Aproveita, mano. Usa e abusa da plataforma, tá ligado? Aqui no comentário fixado vai estar meu link. Mano, usando esse código que tá aparecendo aqui na tela, você já vai começar com R$1.000. Então entra por esse link, usa meu código. Ó, de verdade mesmo, eu queria começar com esse dinheiro. E lembrando, tem que fazer o seu primeiro depósito pra você ganhar esse dinheiro, tá bom? É só no primeiro depósito. Mas, mano, marcha, aproveita isso aí e bora pro vídeo, rapaziada. Cara, tá tudo por lá, todo mundo ganha bem aqui, ó. Todo mundo já tá rio. O Bruno? Não tá melhor. Bruno, 10 e para, Léo. Léo, tô postando, Léo. Mano, eu vou pedir as pizzas e vamos ver o quanto que vai dar. E esses caras aí, ó. Mano, tomara que dê no cartão deles, porque eu não aguento mais cair no meu. Pastor, coloca o compilado, mano, de quantas vezes já caiu no meu cartão? Não, pega o meu. Não, pega o meu. Ai, que medo que eu tô, viado. É, mano. Nossa, cara, mano. Mano, eu tô feliz pra caralho. Eu tô vendo comigo pra caralho. R$400 que vai mandar pra pagar. Celular, sente. O mais gostosinho, pega o mais delicioso. Esse aí mesmo. O mais. Renato, solta. Renato, não. Não. O Léo. O quê? Mentira. Mentira. De novo. Não, mentira. De novo, Léo. Mentira.
Mano, vocês viram? Eu não aguento pra pagar desafio do cartão, filho. Não aguento, mano. Todas as vezes eu gasto mais de 400, 300, 1.500 já gastei. Mano, não aguento mais. Vamos pedir as pizzas, vamos ver quanto vai dar. Tomara que caia nenhum cartão desses bocós aí, ó. Mano, alguém vai ter que cair hoje e em mim não vai cair. Não, não, é, não tem como sair 8 vezes no meu cartão, tá ligado? Bora. Vai dar 240. Ah, quê? 240. Ah, vai dar uns 300. Uns 300, uns 420. É, né? 420. Eu acho que vai dar uns 30, um pouco. Porque eu vou pro Guaraná. Ah, tá de boa. Olha o Celora. Mais um vídeo pra dar de ciência. É isso. É isso, rapaziada. Assim que tiver o pedido vindo, eu falo o valor que deu pra vocês. Cara, eu emagreci. Mano, mas assim, chega lá na frente, você paga. É. Aí você vem aqui embaixo, toca o cartão de todo mundo. Não, eu vou trazer o motoboy aqui dentro, pra ficar tranquilo, pai. Ah, tá. Não, relaxa. É que ele não quer atrapalhar ele. Não, né? Não, ele vai... Esse é o motoboy hoje. Ele vai vir conhecer a casa dos rãs. Ah, mas ele tá parece que tá corrido hoje. Parece que tá corrido lá no trampo hoje dele. Mas tá bom, dá. É seu, é. Então, vai ser seu. Vamos dar o dia pra ele. Bora! Não, vamos dar uma máquina de caldo de cana então. Vamos dar um outro mapa pra ele, mano. Todo mundo. Eu sou encanador, você disse tudo. Já já vai chegar aí, vamos ver quem vai cair, mano. O cartão. O que você é? Não, ó, peraí. Não, não, peraí, não gosto que eu te falo. 200 pro cara. Aê! Aê! Não, cara que cair, além de pagar a pista, mais 200 por motoboy. Tá chovendo, mano. É, tá chovendo, bora. É, boa. Bora. Valorizar os motoboy aí, mano. Verdade. É, e o voto do vamos jogar a moto dentro do barranco que tá falando, mano. Esse cara não aguenta. Ô, chefe, eu vou querer pedir 2-4 queijos. Isso. Aí eu vou querer 2 de calabresa. Uma sem cebola e uma com cebola. E ó, e uma franca, frango com queijo. E eu vou querer uma de franca do peri, metade frango com queijo. Frango com bacon. Ah, frango com bacon? É, com borda de chocolate. Nossa. Isso. Isso. E eu vou querer mais uma pizza de calabresa com catupiry. Isso. E a borda de catupiry. Tá bom? Fechou. Eu vou querer... Vai pedir coca, suco, coca coisa? Coca e suco. Que suco você tem aí? Eu vou querer 2 natu de laranja. Eu vou querer 2 cocas e uma coca zero. Então, 3 cocas. Eu vou querer pagar... No cartão. Bebe. Tá bom. Fechou. Obrigado eu, hein?
Falou, tchau, tchau. Fica com Deus. 600 e? Sei lá, deu. Deu 600. Rapaziada, deu 600 e poucos reais. Nossa. Né? Meu Deus do céu. Ô, seguinte. Pedi pizza. Umas 6, 7, sei lá, um monte. Já fui do cartão. Baratinho hoje. Apenas por 600 reais. Oi, mãe. Oi. Quanto você vai? Já fui do cartão. Quanto deu? Quer larga? Quanto deu? 600 e pouco. 600 e pouco? Uhum. 600. Mas eu pedi tudo pra todo mundo mesmo. Certo. Tipo, todo mundo vai rodar. Todo mundo. Um só vai tirar. Eu tô dentro. Tá ligado, né? Parcelar no cartão de crédito, se foda. Ferro! Seguinte. Quanto vocês acham que deu agora? 356 pizzas. 406 pizzas. 500 reais. 486. 420 reais. O mais perto é o gás. 420 reais. 600. Mais 200 motoboy. Nossa, que... Quantos pedaços? 12 pedaços, várias pizzas e... Umas 8 pizzas. Não, mas já tá na hora de jantar, já. Ainda bem que você vai pagar. Né? Fechou? Então é isso, gente. Já já vai chegar a grande pizza. E, mano... Fiorella, né, pai? Fiorella, né, papi? Mano, eu não vou comer. O quê? Porque eu vou ter que sair rapidão, mas, mano, deixa um pouco pra mim lá no geladeiro, demorou? Aham. É nóis aí. Ô, gente, deixa eu ficar fazendo isso só pra me saber. Tipo... Tá gostando do topo aí, tá vendo? Esse cara. Rapaziada, ó, de verdade, pedi pizza pra todo mundo. Não vão embora. Só deixa o cartão. Só deixa o cartão aí. Se vocês quiserem vazar, pode vazar. Então é isso, mano. Já já vai chegar a grande pizza, tô morrendo de fome. E eu quero vocês vão brincar de quê agora? Vamos brincar então. Quero brincar. Só quero brincar, cara. É isso aí. Tá brincando de toque? Bola de massa. De maldade? Bola de massa. Esse é o jogo, você é amigo. Peraí, jogar fraquinho, né? É, jogar fraquinho. É, né? Vem do bota até vermelho. Vocês estão combinando, velho. Pode descer daí, Juninho. Pode descer. Segura. Aê, fora! Ele pegou, ué. Você foi lá também, voltou. Tá indo longe, hein? Quer ser cameraman, Sky? Quer ser cameraman, Sky? Ninguém vai pra fora? Tá banido, tá demitido. Dois. Tô gostando dessa intriga. Tô gostando dessa intriga. Maldade, um. Traidor. Maldade. Dois. Ah, Sky, junto, ó. Vamos jogar e assim que a pizza voltar, vamos ver quem vai pagar essa grande conta, rapaziada. Bom, rapaziadinha, todo mundo já saiu da piscina, mano, secando e tudo mais. Mano, tô sem voz já de tanto que a gente ficou na piscina de chovendo e gritando e pulando. Tô de boa? Tô com fome? Mano, eu tô com muita fome, velho, juro. Acho que já deve estar chegando também a pizza. Ela já tá aí, fi. Já já tá aí. E... Mano, fome, né? Hã? Rolê louco, né? Hoje foi diferente, do nada a gente começou. Dentro da piscina. Nossa, mano. Tipo, juntou todo mundo, tá ligado? Começaram a brincar. Aí começou a dar fome. Aí todo mundo, desafio do cartão. Desafio do cartão. Eu não gosto mais de sempre cair em mim. Mas, agora, como tem muita gente, a probabilidade de cair em mim é muito pouca. Então, mano, vamos comer. Já já chega os bagulho. E aí, fiote cruz, gostou de ficar em casa hoje? Nossa, tá legal? Valeu.
pizza pra todo mundo, mano. Foda. Putz, ainda bem. O quê? Ainda bem que você vai pagar pizza pra todo mundo. Coloca o boné, Jaimão. Pelo amor de Deus, Jaimão. Sua cabeça chega e refresca minha cabeça. Ah, o Jaimão policial. E aí, já vai chegar, hein, pai? Por que você não vai na piscina com nós? Opa, não, eu tô, tem muito frio e outro tava relampagando demais, irmão. Tava. Tava relampagando muito. E se você fosse com a sua cabeça, mano, ia... Ah, cala a boca, chamar. Ah, cara... Ai, cara... Por que você também não foi, Teco? O quê? Na piscininha com nós? Eu fui, só que eu saí depois, né? Saiu já? Eu participei só de dois vídeos. Ah, não... E agora vai participar do terceiro, que é o desafio do cartão. Ah, eu quis sair, velho. Fiquei com medo de ficar doendo. É, não, eu tô com dor de garganta. Você não quis ir embora, tá? É, desafiozinho. 600, vai morrer com 600 o tempo. Pô, eu tô falando, a pessoa que pagar hoje... Aí fica bom, grava ela... um vídeo novo para o vídeo. Pô, café com leite nessa brincadeira. Ai. Alguém fala... Mano, o Renato deu uma engabelada no bicho? Ô, Renato ficou triste. Ele falou, sabe que o Renato era assim, não? Ligado. Ele falou, nossa, pensei que tava fechadão com o Renato, falou, me queimou. Quem não conhece o Renato, não conhece o Renato. Fala uma coisa pra vocês, viu? Já, então, comer uma pizzinha e vamos ver quem vai pagar. Quem vai pagar, será, hein? Eu não aguento pra pagar mais não, Boto. Eu não sei. Já caiu em você uma vez? Já. Ah, nunca caiu. Caiu uma vez, mas na padaria. Aham, ali, né? Logo lá. Mano, tem que cair em uma pessoa que nunca caiu, mano, pra vocês sentir como é. Pra vocês verem, vocês sentindo, vocês sentindo indo embora à toa, assim. Meu Deus. E todo mundo ri da sua cara e falando que você que vai pagar e ainda te chamam de otário. Quanto deu? 600. 600 e pouco. Demorou. Então é isso, gente, já vai vir, mano, as pizzinhas e vamos ver com quem vai cair, mano, o desafio do cartão. Rapaziadinha, é o seguinte, mano, chegou a grande pizza e, mano, eu vou trazer o cara aqui pra ter o desafio do cartão, mano, já que não é volta. Mano. Rapaziada, tô assim pra me secar, para de olhar meus peitos, vamos lá, trazer o cara aqui. Coloquei a toalha no cabelo, rapaziada, e meu cabelo tá crescendo, né, então tem que secar o bicho. Secar o bicho. Aí, rapaziadinha, chegou o grande entregador, já ajudei ele a pegar as pizzas aqui e eu já expliquei pra ele como que vai funcionar. Um cartão que você pegar vai pagar todas essas pizzas. Você entendeu? Mano, cola aí que você vai conhecer aqui em casa. Os bichos tá cheio de fome, né? Tá numa tropa aqui, hein, moço? Olha, falar uma coisa pra você. Seja bem-vindo, é lá embaixo, hein? Entra aí. Chegou a pizza, rapaziada! Já vem com o cartão na mão, já! Mano, você tá pesado, hein, moço? Meu Deus do céu! Rapaziadinha, vem comer! Mano! Ô, ó o entregador aqui, fi! Chique, bom e bonito? Mano, as pizzas aí... Pega isso aqui, ó, da polícia aqui, ó. Ó, peguei aqui o bonezinho da polícia. Renato. Renato. Não, o Renato não vai ficar com isso aqui, não. Aê! Ó, venceu aqui aquela... Tá devendo dinheiro pra você ou não? Não. Tá devendo. Não, mas eu conheço. Então, você escolhe meu cartão, viu? Escolhe sim. Ó, e o cartão que você vai escolher, a gente vai te dar 200. Do cartão que você escolher, hein? Aqui, ó, meu cartão, ó. Isso. Ó, não, quem que tá dando? Quem que tá dando? Ah, eu formei aqui, ó. Ah, não, é que eu tô sem cartão. Ó, não, quem que tá dando? Já colocou. Eu já sei aqui, ó. Formei. Já colocou. Alguém tem o cartão pra dar de consideração pro meu cartão? Não, coloca certo, coloca cartão, coloca mesmo. Meu cartão é esse aqui, Bradesco, Visa, esse aqui, ó. Fechou. Ó, o Jaimão colocou. Quem colocou esse aqui, Davi? Vermei. Cadê? Já colocou? Ó, colocou. Não, fala sério. É meu Pai, cadê o seu? Aqui, ó. Vai, coloca aí, pai. Tá aqui, gente. É.
Cadê o meu? Cadê o meu? O meu, minha carteira, de mim? Cadê o seu? Você colocou? Não, não colocou não. Cadê? Pega o seu então, deixa eu ver. Um? Você colocou um ou dois? Então, coloca dois, então. Só tem esse, ó. Mas coloca outro. Qual que é o seu CPF? Coloca um. Não, só tem um. O amarelo é o dele. Amarelo! Pai. O meu pai colocou. E o seu? O meu eu vou colocar. Ó, cadê? Cadê minha bags? Cadê minha bag? Ó, eu quero... Mano, quase que eu fui. Pega o bag, segura aqui. Gente, gente, eu vou conferir. Dá o meu cartão. Ó, meu cartão aqui. Conta os cartão pra ver. Eu vou contar isso aqui, ó. Vai dar tensionando aqui. Mano, olha isso. Gente, todos os cartões estão na minha mão, eu vou contar porque... 12 pessoas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Opa! Eu coloquei, é um vermelho. James, você colocou? Eu coloquei, é um vermelho. Eu vou ter que olhar nome por nome ou... Eu tô errado. Já vou parar no carro, Não, pode colocar aqui, para. Pode. Ah, já tá certo, se o dedo for. É, para lá. Para. Ligeiro. Caralho, eu tenho que... Ai, você olhou pra mim. É engraçado. Não, certinho. Não, é isso, eu tenho que ver qual, porque tem parecido. Não, aí tá um escrito... Tem nome. José A.S. O Jota vai saber. Então agora tem 12, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 3 semanas aqui. 12 cartões aqui dentro. Saquai saiu! Papai saiu! Eu só não quero que o Renan chegue na porta da caixinha. Fecha os olhos. Fecha os olhos. Não, espalhão, coloca a mão no saco. Passa. Opa, desce não! Não. Vai! Dessa vez você fez do jeito que você queria e caiu no seco. Juro. Tá bom, eu conferi. Eu, mano... Você tava olhando. Eu não quero... Você não quer mais cartão desse. Não, mano, não quer mais app do cartão, mano. Sabe o que você acha? Você tem que comer de cartão. Quer comer um pedacinho de pizza? Quer um pedacinho, não. Saborei bem, né? Vai, saborei... Pega um pedaço, filho. Pode pegar. Pega um pedaço. Léo, tem um detalhe aí rapidinho importante que o Rio falou. Quem quer esse cartão tinha que dar 200 reais pra ele. Eu vou dar os 200. Ah, vamos enterrar os pilão aqui, você dá 200 pelotinhas. Eu vou dar o seu dinheiro. Léo, como? É sempre o Léo. Mano, como? Ó, e ele fez do jeito que você queria ainda. Você mesmo olhar. Eu não quero participar. É que você tá indo em mim. Eu ia trabalhar. Como que eu vou pagar? E agora, como que eu que vou pagar? Porque eu ia trabalhar de graça pra você, meu rei. E aí, tá gostoso? Não foi legal participar do desafio do cartão? Eu não foi legal participar? Tá bom demais. Não foi legal, Gordinho? Aí, menino, tava todo mundo querendo participar aqui, ó. Não. E eu falando, gente, vai que não cai no seu cartão. Eu só não queria que caísse no meu. Mano, juro. Pega minha bag pra mim, ô James, por favor, pra me dar um dinheiro pro... O rapaz. Pro entregador, chefe. Tá vendo como funciona aqui em casa? Os meninos... Olha, fala uma coisa pra você. Não, hoje foi tudo no meu nome. Gostou? Aí eu é 3 meses trabalhando pra ganhar esses 600 aí. Orei tanto ali, filho. Mano, juro, rapaziada. Pegou de mim? Ó, chefe, bom trabalho. Vê se tem 200 aí. E agora eu vou passar a pizza. Tem? Tem, certinho, graças. Valeu, fica com Deus, hein, chefe. Você tá doido. De Maio, irmão? Não, ele é de conectar aí. Ô, deixa um pedacinho de pizza aí, ô, seus. Olha, vocês vão sobrar uma pizzinha. Pizza boa, de graça, Léo. De grátis, né? É no débito, chefe. Eu tô de cara até agora. Não, mano. Você tá vendo? Tá pega!
É isso? Olha, o Neymar ainda falou pra mim hoje, mano. Todas as vezes que cai em mim. Todas as vezes cai em mim, dá esse pedaço que pegou você. Mano, nunca foi fama. Bom. Faz uma propaganda da Fiorella lá pra não entregar mais pizza lá. Ô Fiorella, faz um patrocininho pra nós aqui da casa. Joga umas pizzas no nosso peito aí, que nós gostamos de comer demais. Ah, podia falar pra ele só uma mandadinha de pizza aqui. Quem vai parar de passar essa pizza aí? É no YouTube. Que hora? Amanhã já. Amanhã já vai ser. Menino! Tá gravando aí? Tá gravando. Eu vou falar gravando, ó. O dono da pizzaria estivesse no YouTube, nos linha de frente. Vou fazer um papo. Aí! Que ele mandou se conhecer algum YouTube, eu não conheço ninguém, primeira vez que eu vejo. Tá vendo? Aí você conheceu um que você já conhece de criança, não, conheço lá. Maluco lá do Leão, lá das antigas. Lá aí, é, ó. Vem lá da quebrada, ó. Veja tudo, esqueça. Fechou, rapaziada. Ó, bom trabalho. Com Deus aí, bom trabalho. Da hora. Não, fechou. Fechou. Ô, bom retorno, bom trabalho pra você lá. Fechou, obrigado. Rapaziadinha, tá gostoso então? Bordinha recheada, com tudo que é direito. É, e eu falei, mano, eu não quero porque sempre cai em mim. Aí você falou, chama todo mundo. Se o Renato deu ideia, acho justo ele ajudar você. Aê! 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 Humilde! Humilde! Nós três, bora! Ah? Nós três, bora! Humilde! Humilde! É assim, gente. Às vezes, né? Já vou. É, já ganhou o cartão, pai. Quem paga é isso aí. Olha, eu tô de verdade. Eu vou comer essa pizza. Nossa, tá muito boa, Léo, né? Tchau. É com dor no coração? Gostosinho? Gostoso, pai? Gostoso, né? E eu pensei que o cartão era igual ao meu. É a mesma cor. Mesma cor? Eu fiquei assim, ai, meu Janaína, Janaína. Nossa. Então não é seu, da mãe? É. Que coisa aí, Udo? Eu, porque eu não consegui comer um pedacinho de pizza, eu acho. Rapaziada do céu, não tô pensando. Ele viu? Ô, Léo, você lembra do McDonald's? A mulher assim escolheu os cartões, ela pegou meu PC, a mãe pegou o seu. É, não, foi por isso que eu queria ficar com o pacotinho. Um garfinho, uma faquinha. Pega um garfinho, uma faquinha. Por favor, só se tá perto aí. Põe um garfinho. Eu vou querer só comer esse pedacinho hoje. De raiva. De raiva. Nossa, Léo, que pizza bonita, hein, mano? Nossa, gostosa, mano. Sua mãe pegou só pra achar levar tudo. E aí, Tequim? Cabeça de nós todos, gostou? Pela ideia, tá, galera? De nada aí, ó. Valeu! O Renato que agitou esse negócio, mas não queria gravar, não. Falar bem a verdade pra vocês, porque sempre, mano, é a quarta vez que cai em mim, mano. Eu juro, né? Não é brincadeira. O Renato, na hora que saiu de mim, ele falou: não, é mentira, vocês estão vendo, viado. Todo mundo que pergunta pra mim desse vídeo, ele fala que é mentira. E vocês estão vendo, viado. Não, não é, é, tá vendo? É, tá vendo? Eu tô falando. Ninguém acredita em nós. Eu só não queria deixar você, porque você faz assim, ó, no celular. Foi, viado. Cê... Não, no Mac era pra ter sido eu, mas... Nossa, mano, tô cheio de fome, gente. Nossa, mano, ficou caro. Ficou R$650 mais os dentão que não é falou que ia dar pro entregador. Não, mano. Não tô gostando, mano. Fala aí, nego. Bom demais? E o Boto foi embora. O Boto foi embora. Tava com dor de barriga, foi embora. Aham. Nessas horas. Tá na hora que tá chegando a pizza, mas tá bom. Léo, fica tranquilo. Fica tranquilo que o seu público é tão fiel que eles vão te ajudar nos likes, nos comentários. Aê! Rapaziada, deixa o like que não for inscrito no canal. Vale muito a pena, mano. Já se inscreve. E aí, neguinho? Rapaz do céu, o que você falou ali. Você já caiu 3 vezes, eu falei, Deus vai te ouvir mais uma vez. Nossa. Você ouviu mesmo. E ó, é bom, hein? Bom, hein? Tô cheio. Rapaziada, eu falei assim, mano, já caiu em mim 3 vezes. É impossível cair a 4ª vez. É impossível. Caiu, mano. Tem que gravar mais um vídeo pra virar pedra, que nem o Brasil. Eu não acreditei quando eu vi, mano, o cartão não dá o tiro, não. Não, mentira. 12 chances, mano. Como? Como? Não, não tem como. Essa que mudou de cor, ela quer usar meio, juro. Ah, não, eu fiquei chateado. Marguilinho. Marguilinho? Só pra você. É, também acho. Ah, vou pegar minha parte. Gente, vou comer aqui. Eu não sei se eu vou fazer mais rápido no cartão. Eu juro mesmo. Tô falando sério. Eu acho que esse real é o último.
É real mesmo. Não tô querendo mais. Tem que começar assim. Quem começa, tipo, ir. Tipo assim, ah, caiu nele, na pessoa na próxima já não. Vai. Até um, até o. Até aí, até o último. Ah. Eu não, eu também acho. Também acho, Jaime. Aí pelo menos a próxima eu já sei que não vou. É, não. Nossa, mano. Porque... É, tem que dar uma coquinha zero, porque a pizza, ó. Não acredito. Desafio do cartão! Desafio do cartão! Desafio do cartão! Mano, juro! Mano, não tô acreditando! Era pra ser você. Dá pra você gravar quantos pedaços de pizza gordinho você ia comer? Também, pra ajudar na AdSense. Rapaziada, agora é sério mesmo. Não sei mais se eu vou gravar isso aqui do cartão. É de verdade, gente, não sei. Mano, de verdade mesmo. Gostou do Boquinha? Não, gostei muito não, Léo. Não? Mas o Boquinha não colocou o cartão dele? Olha, eu acabei de chegar. Ah, não. Ô, Boquinha! Opa, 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 pilantra! Poxa, assim então? Ah, não, aí não. Ah, mas talvez vou chegar por último então. Quem quer ver? Chega por último. Não... Você também não tava, Léo? Ô, Zorba! Você também não tava, Zorba? Pilantras, pilantras. Poderia ter caído o cartão do Boquinha. Ô, Boca, você não tava, viado. Já sabia me ferrando. Ah, eu saí, era que eu parei, sei lá, lá que eu ia na garagem. Aí eu perguntei se precisava de essência, lembra? Que eu perguntei faz muito tempo. Ah, aí você tava lá. Então, aí você vai montar um roxinho pra nós, então. O Léo? Desconta dos milhares de churrasco que eu fiz pra vocês e nunca cobri um real de dinheiro. Jogando a cara. Mentiroso. Aí, diga. Mais 15 minutos, rapaz. Sim. Então, mas ainda qual é outro desafio do cartão? Um dia? Outro. Amanhã. Viu? Almoço. Quando não cai no seis? É bom demais. É bom demais, né? É, delícia. Vai mesmo, vai dentro, cai de novo no seu. Olha, ele tava achando que não era de verdade. Eu juro, que... eu achei que não era de verdade. Porque ele não vem aqui direto, então ele tá achando que é vídeo fake. Tá vendo? Vai embora. Mano, ninguém acredita, mano. Não, ninguém... Não acredita. E ninguém tá acreditando que tá caindo em mim pela quarta vez. Parece que é infinito. Não, oh. Minha pizza. Já caiu em mim uma vez, é. De é, quanto que caiu? Acho que foi uns pimentão, acho. Mano. A sensação é de potência. É. Não, mas sabe o que acontece? O que acontece é que, tipo assim, na hora que fala desafio do cartão, todo mundo já sabe que vai se lascar, tá ligado? Todo aposta, mundo já... é uma aposta, todo mundo já sabe que se cair nele, já era. Então o que a pessoa faz? Mano, pede tudo. O próximo pode ser? Dois cartões. Próximo pode ser dois cartões? Pode ser. Ô Léo, o BO é que, tipo assim, quando tá só nós, tipo eu, Léo, Renan, os moleques, é mais de boa, nós sabe que não vai dar muito. Mas agora quando fala desafio do cartão e sai pro lado, tem tudo 15 nego aqui? É. Aí já começa a bater, mais o desespero. Mano, juro. O bom, tipo assim, o bom. Mano, juro, esse vídeo seria muito mais legal se eu em outra pessoa. Eu estaria cascando, velho. Ia fazer a pessoa chorar de. Mano. Eu ia fazer a pessoa, mano, ia zoar tanto. Eu tava desesperado. Mano, eu juro, eu ia zoar tanta pessoa, se caísse em outra pessoa. Eu ia falar, mano, não caiu em mim, viu como que é, como que é pagar, e isso e aquilo. Mas, mano, agora ficou chato que caiu em mim de novo, já que todo mundo viu cair em mim. A pessoa quer ver cair no Gabs, olha lá. Imagina, no Gabs. Por isso que caiu em você. Olha os bordes aí, tá cheio. Deus ouviu você falando, caiu três vezes em mim. Falou, você vai ele ser ele te deu um iPhone, você tá reclamando, era pra você pagar. Viu? É verdade. Nego, muito obrigado. Deus abençoe. Amém. A próxima não cai em você. Amém. Amém. Tá vendo, Nego? Gostou? Gostou, gordinho? Não, mano. Alô, alô, Janaína, você quer pizza? É, vou levar pra minha mãe. Tem um pouco aqui, o Léo falou. Eu vou levar pra mãe. Filho. Liga pra mãe aí, pai. Liga pra mamãe. Liga pra mãe aí, pai. Vou ligar, levar a pizza pra ela. Quer levar pro Boto, gordinho? Você vai ver o Boto agora? Não, eu vou lá gravar com o Bruno. O Bruno? Ah, então não vai levar não. E o Bruno já comeu, já. Já. Léo, tá chamando a mãe, ó. Liga pra mãe. Mãe, tô gravando um vídeo aqui, desafio do cartão, e caiu em mim de novo. Você quer pizza? Juro, mãe. É de verdade. Hã? A Porsche.
É, mas eu fiz. E agora nunca mais vou fazer mesmo. De novo. É porque tinha grandes possibilidades de outras pessoas ganharem. O Xan. Era vontade. Nossa! E ele pegou o cara feio. Tia, eu vou ter que dormir hoje. Minha mãe mandou embora de casa. Zerdou eu. Mãe, você quer pizza? Tem de calabresa, quatro queijos, frango frio e de doce. A Letícia quer também? Aqui sobrou muito. Eu vou falar pro pai levar então. E o Felipe também. O Felipe quer de quê? Até calabresa mesmo, é. Eu vou levar uma fechada de calabresa então. Nada, não, mas é só um pedaço. Mas tem muito. Mas eu vou levar aí pra você. Eu não parei de comer um minuto, eu não quero parar de comer, eu quero comer tudo. Nina, eu tava com o cartão, coloquei também, só caiu do Léo, tadinho, mas tá lotado, gente. Mãe, 600 reais, mãe. E 200 do motoboy, de caixinha. Em dinheiro, Léo deu. Nossa. Não, era pra ter caído em mim, né? Ei. A voz vai cair num só. Mãe, dá um trabalho então, mãe. Beijo, te amo. Pra levar pra você, tá? Eu vou levar, bebê. Beijo, te amo. Mas não é isso, gente. Tchau. Gostei desse vídeo pra mim, se gostou, deixa o like. E se inscreve no canal, mano, de verdade. Se inscreve e comenta. Deixa muito like. Deixa muito like, mano. Deixa e assista esse vídeo até passar, o final. Mano. Esse vídeo passando de meio milhão, já vai retornar o dinheiro, já tá top. Tá ligado? Faz esse vídeo subir, se você comentar muito, esse vídeo sobe. Comenta muito, mano. Comenta assim, ó. B. Dá entra. B comenta. C comenta. Com um, dois, três, comenta. Pizza. É, muito. Mano, tipo, escreve assim, ó. Pizza sem ser interrompida, assim, um debaixo do outro. Vai lá no meu Instagram, manda o print que eu vou dar um salve em você. Mano, eu vou lançar esse desafio agora, mano. Escreve pizza sem ser interrompido. Não, tem que ser um pouquinho mais difícil, que vai ser um pouquinho. Não, não vai, não, tá bom. Se você está fazendo isso, já vai me ajudar. E se você fazer isso, vai lá no Instagram. E a pizza tem dois E. É. Mano, comenta a pizza certinho e manda lá, demorou? Vou deixar esse vídeo por aqui se você gostou. Deixa o like. Nós, valeu, falou e fui.